Atenção. Oi, da partida. Para o quarto páreo, Vaidoso toma ponto. Um corpo inteiro, Up the Run em segundo, Zatopec em terceiro, Máximo em quarto, Zeferino em quinto, Guerra em sexto. Os seis passam da primeira para a segunda metade da reta oposta. Vaidoso é o ponteiro, cabeça e pescoço. Up the Running corre em segundo, 2 e 3, Zatopec em terceiro, Guirai aberto corre em quarto, Zeferino em quinto, Máximo em sexto, um pisando a seta dos mil metros finais, Vaidoso por dentro e lá por fora, Up the Running, lutam pela segunda, Guirai lá por fora, tomou a terceira e avança, vai adiantando o trem de carreira, avança por fora, na quarta colocação, Zeferino em quinto, Zatopec em sexto, Máximo, passam da primeira para a segunda metrada, grande curva juntinho, a cerca interna, Vaidoso é o ponteiro, meio corpo, um corpo inteiro, Up the Running corre em segundo e avança por fora, toma a ponta, Vaidoso em segundo, Guirai agarrado em terceiro, 2 e 3, Zeferino em quarto, Zatopec em quinto, Máximo em sexto, os animais vão cruzando a seta dos 700 finais, Up the Running tem cabeça de vantagem, Guirai lá por fora e Vaidoso por dentro, lutam pela segunda, 2 e 3, Zeferino em quarto, Zatopec em quinto, Máximo em sexto, contorna a curva de chegada, entram pela reta, Fraulia 3 e 4, Up the Running por dentro, Vaidoso com Joque, quieto, avança por dentro, toma a ponta, livrou cabeça de vantagem, Up the Running corre em segundo, Zeferino lá por dentro, tomou a terceira, Guirai corre em quarta, 400 do vencedor, agora sim, o Joque abaixou, e deixou andar na ponta, Vaidoso sacou um corpo inteiro, o Up the Running corre em 5 um Zatopec, o Máximo cá por fora com boação, o Máximo avança por fora, tomou a terceira e vai lutar pela segunda, e na ponta Vaidoso, o Máximo cá por fora, luta com o Up the Running lá, luta pela segunda, Vaidoso é o ponteiro, um corpo inteiro, o Up the Running lá por dentro ainda corre em segundo, Zatopec e o Máximo lutam pela terceira, na ponta Vaidoso, um corpo inteiro, o Up the Running em segundo, Zatopec em terceiro, o Máximo em quarto, cruza uma faixa final, primeiro para Vaidoso, o segundo para Up the Running. Depois Zatopec, o Máximo, Zeferino e Guirai. Resultado do quarto páreo, início do pique 7, que acaba de ser disputado no Hipódromo da Gávea. Anunciamos a vitória para um Vaidoso.